Meu nome é Joneval Barbosa de Almeida. Eu moro na cidade de São José, em Santa Catarina. Eu gostaria de saber que tipo de missões as Forças Armadas realizam. Ô, Joneval, obrigado pela pergunta. E é muito importante aproveitar essa oportunidade para falar sobre as atividades das Forças Armadas. As Forças Armadas, previstas no artigo 142 da Constituição, são responsáveis pela defesa nacional, defesa da pátria e dos poderes constituídos. E é muito importante a gente entender que esse não é um trabalho realmente para dizer que é pequeno. Lembrando que nós temos 16 mil quilômetros de fronteira terrestre, 7 mil quilômetros de fronteira marítima. Mas, além disso, nós temos muitas outras missões subsidiárias. A Marinha, fazendo a segurança com a aviária, a aeronáutica, a segurança aeroviária, e o Exército colaborando com os programas nacionais, por exemplo, na Operação Pipa, onde a gente tem um atendimento a 4 milhões de pessoas em 862 municípios. Lembramos também que muitas atividades são realizadas para a defesa civil, frente a calamidades. Nós temos recentemente também participado intensamente de operações de paz. Ou seja, se eu tivesse mais tempo, a gente tinha quase que fazer um tratado aqui para falar sobre todas as atividades das Forças Armadas. Obrigado pela pergunta e eu espero que você continue nos ouvindo.